Salve, salve, galerinha! Ei, ei! Começando aqui mais uma livezinha. Livezinha de bullyzinho. Bora lá, galera. Boa tarde, Daniel. Boa tarde, Alejandro. Boa tarde, Kalahari. Como vocês estão, gente? Vocês estão bem? Meu Deus. Bora lá, bora lá, bora começar essa live. Gente, tô com uma cara de sono, Jesus. Eu dormi bastante, sabe que eu tô com essa cara aqui de sono, cara. Olha isso daqui, meu olho. Eu tenho que dormir mais, cara. Acho que eu tenho que dormir umas 20 horas pra poder recuperar minha cara. E como é que vocês estão, gente? Vocês estão bom? Olá, Pedro. Salve, salve. Professora Meg. Oi, gente, bora lá, vou começar aqui então essa live maravilhosa. A gente vai hoje até umas 3, 4 horas, vai depender muito do embalo, né? Vai depender muito do embalo aqui. Então eu não vou ficar empacada, que eu tô empacada lá naquela parte, né? Tô ligado que eu tô empacada lá naquela parte lá, né? Lá naquela parte lá do negócio. Então, tô empacada lá. Eu não sei, vamos ver se eu consigo sair de lá, né? Só tem que ir lá pra eu fazer. Salve, salve, Gabriel. E aí, como é que você tá? Obrigada pelo like, Gabriel. Tamo junto. Nossa, gente. Eu tô com tanto sono, vocês não têm ideia. Tipo, aqui na minha cidade tava chovendo muito. E, tipo, ainda tá chovendo, só que tá... Agora parou. Só que tá bem nublado, vai chover a qualquer momento. Então, quando o dia fica assim, pensa na preguiça que eu fico. Não tá de fazer nada. Só fica deitada, fazer mais nada. Não vacila nas aulas? Eu já passei na aula de fotografia, sabia? Já passei. Eu acho que só falta uma aula de inglês pra eu zerar. E eu quero ver as outras aulas agora, qual que falta, não lembro. É, bora lá, né, gente? Relaxa, depois de ter passado o God ontem, isso é tranquilo. Errei! Vocês viram aquilo, cara? O que que foi aquilo? Mano. Inacreditável, né, Daniel? Eu aposto que vocês acharam que eu fiquei empacada naquela parte ali, daquelas negócios lá, do rolo lá. Eu aposto, cara. Porque eu acho que aquela parte de eu atravessar as lanças, tipo, aquele negócio primeiro de lança que eu tava passando, eu aposto
que depois daquilo ali, vocês acharam que eu fiquei empacada naquele outro. Mas eu consegui passar, eu mesmo estou surpreendida comigo, cara. Meu Deus. Salve, Elian! Salve, legado dos filósofos, tudo bem? Eu vou poder ficar Jane, até as 2 hoje, please Meg. say Tenho um compromisso something. de última hora. Beleza, Alejandro. Muito obrigada já por você estar aí comigo. James, what? Tá Who are you? tranquilo. Mom, I thought you told me never to talk to strangers. Like I said before, Mega Jane, please Four, be nice to cara, me meu and Deus, step up. gente. Aquela parte, cara. Foi muito da hora, cara. Mano, foi muito da hora aquela parte. Porque, tipo, igual eu falei pra vocês. Okay, rich Vai ter guy. coisa em jogos que às vezes pra vocês, quem já fez, é fácil. E eu vou fazer aquilo ali, eu empaco. Vai ter coisa pra vocês que às vezes é dificílimo passar. E eu vou lá, eu vou, eu passo. Por quê? Porque eu não sou. Eu sou do contra, cara. Eu sou do contra, muitas das vezes. Tudo que às vezes é fácil pros outros, pra mim é difícil. E o que é difícil pra vocês, às vezes pra mim é fácil. Eu não sei dizer por quê, cara. Eu não sei, cara. Passei ali, eu passei. Passei sim. Já saí lá do inferno, já. Eu já saí do inferno, Daniel. Acho que é, já saí lá do inferno. Eu passei. Eu passei, sei virar picolé. Ai, ai, foi muito bom. Toda hora passava na lâmina. Você viu? Foi engraçado, mas eu passei, legado. Tá tirando, irmãozinho. Tava, sei, juro. Mana, bebê, coisa. Oh, meu Deus, tudo bem, piratia? Como é que você tá agora? Você tá bem? Você tá bem? Eu vou dormir porque não vai dar tempo de fazer quase nada, né? Já é 10 horas da noite. Maromba, salve, salve, maromba. E aí, meu amigo, tranquilão. Galerinha, convido vocês para conhecer o canal do meu amigo Maromba. O canal dele é muito legal, tá? Ele tá. Falta pouco inscrito para bater 500 inscritos no canal. Quem quiser dar uma forcinha, galera. Bora lá conhecer o canal dele. Ele é muito gente boa. Bora lá, bora virar aqui. Ih, meus gatos fazendo anarquia. Psh, pode parar. Pode parar aí, Logan. Meus gatos fazendo bagunça aqui, gente. Pulando para cima e para baixo. Você tá no trabalho, Maromba? Aí sim, bom trabalho pra você. Deus abençoe seu dia, meu amigo. Ótimo dia pra você no seu trabalho, viu? E ótima sexta-feira pra vocês todos, né, gente? Sextou, né, galera? Ótima sexta-feira pra todo mundo. Deus abençoe o dia de vocês. Quem tiver no trabalho, tenha um ótimo dia de trabalho. Uma ótima sexta-feira. Uma tarde tranquila, suave. Pra gente começar o Sabadation amanhã. Só na vibe positiva, né, galera? Meu Deus, a gente precisa disso, né? A gente precisa. Tu joga muito, Meg. Ninguém vai ficar sabendo. Ai, Alejandro. Meu Deus, cara. Ontem foi topzera demais. Nossa, tô surpresa comigo mesma. Obrigada, Meg, o apoio. 500 inscritos pra abrir a comunidade. Isso, galera. Bora ajudar ele. As lives do Maromba é top demais. Sério, sério. Ô, Alejandro, faz favor pra mim. Pega o link do canal do Maromba. Joga pra nós aí no chat. Se você não for te incomodar, é claro. Joga pra nós aí o link do canal dele pra galera clicar e já se inscrever lá. Ai! Eu corro! Corre, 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 corre! O cara quer me bater aqui? Aqui, irmão. Deixa eu ir em paz. Ele quase me bateu. Valeu, Alejandro. Aí, galera, bora lá dar uma forcinha pro meu amigo Maromba. Oh, Vou here he agradecer is, muito. Mr. Big. Oh, can't you just get lost? Or help, we're trying to get out of here. Valeu, vou Come on, fixar you're so aqui pra galera We've not poder. gone long. What are you talking about? The Quando for job is chegando done. gente aí, vocês vão Do lembrando da galera job. se inscrever no canal do Don't Maromba. think A you gente vai really ajudar o saw Maromba the até 500 picture inscritos. Tenho you wanted certeza him. disso. Good, Tenho though. certeza. Ainda Don't nessa let live him aqui, hein? Nessa live matter. aqui. It's natural during puberty, Quem for lá no but canal dele já it's fala lá not que veio daqui do canal da important Maggie pra dar uma força pra ele. It is not important right now. Levamos até umas Out of 4 the horas. Não é sky, possível que we saw a em 4 horrifically horas de large live a gente não thing consiga ajudar o explode Maromba a bater from a 500 broken inscritos, old né, gente? communication Tenho facility. certeza que a gente consegue. We need a bit of time. We have Deixa no eu pular time. aqui. Vamos lá correndo. Bora lá. Nossa, essa missão é chatinha, hein, gente? Essa missão aqui tá chata de fazer, hein? Eu tô To até the com barricades! preguiça já de fazer isso aqui. Valeu, piratinha, por ter ido lá, meu fofucho. É muito fofo demais, Burbolzinho, cara. Sobe aí, meu irmão.
E lascou. Caraca, como é que bate mesmo? Contar, teve um cara que se inscreveu no meu canal e falou que veio por você. Da onde? Daqui ou do Maromba? Obrigada, deixa comentário lá que eu volto no canal e deixo comentário também, assim o YouTube não derruba. É isso aí, gente, bora ajudar. Ai, gente, eu sei que no God ontem foi muita, muita resenha, hein, galera. Muita resenha no God, meu Deus. Confesso que eu fiquei um pouco nervosa. Ih, tô sentindo que já vai dar ruim aqui, ó. Ih, já deu ruim. Mas esse moleque aqui entrou na frente, cara. O moleque entrou na minha frente, mano. Sério isso aqui? É sério mesmo? Por que que aquele cretino entrou na frente, cara? Meu Deus do céu, hein? Que moleque entrou na frente? Como é que faz? Meg, você curte GTRP? Adoro GTRP, Maromba. Você joga? Sério, você joga? Você joga no PC? Como é que você joga o GTRP? Arthur, mano. Ah, sério? Quem será que era? Ô, Manuel, salve, salve, meu amigo. Tudo bem contigo? Obrigada pelo carinho, Manuel. Deus abençoe você, viu? Ótima tarde pra você. Mas, ô, Piratinha, quem será que foi? Então, tô querendo comprar PC pra jogar. Eu jogo no PS4. Ô, Maromba, quando você comprar, você me chama pra gente jogar? Eu tenho 5M aqui instalado, mas ainda não joguei. Salve, salve, Ômega. Nem pro YouTube pra me avisar, a live começou. Oh, meu Deus. Eu deixei programado, hein? Era pra chegar a notificação pra vocês. Ô, Manuel, meu amigo querido. Clica nesse link do comentário fixado aí, ó, do Alejandro. E vai lá no canal do meu amigo Maromba, se inscreve lá. Bora ajudar ele a bater 500 inscritos no canal hoje. Hoje ainda, hein? Conto com vocês. Tenho certeza que a gente consegue. Eu jogo o GTA só no PC, o Maromba. O online, né? Eu jogo só no PC. Porque no PS3 não tem mais. No PS3 não tem mais online. Ah, compensa você pagar esse valor aí, viu, Maromba? Super, super compensa mesmo. Compensa você pagar esse valor porque vai ser o PC, né? Vai ser o PC, cara. Meu Deus, o que eu tô tirando foto dos caras, cara. Ah, vou deixar eles destruir ali pra gente ir lá logo, lá do outro lado. Poxa, Mega, obrigada a força pra chegar nos 500. Tamo junto, meu amigo. Você vai conseguir, tenho certeza. Vai conseguir. Certeza que você vai conseguir. Ah, mano, eu tô já estressado com essa missão aqui já, Daniel. Conseguindo fazer, não? Missão parece ser simples, mas ao mesmo tempo é difícil. Thank you.
Obrigada, Maromba, por se tornar membro do canal, Maromba. Deus abençoe você, meu amigo. Obrigadão mesmo, tamo junto. Ei, como assim, cara? É sério que eu tenho que acertar os outros também? Olha só. Salve, salve, Caveira. Tudo bom contigo? Ai, sério? Mia? Que belezinha. A Mia tá aqui. Mia, meu Deus, salve. Você se tornou membro do canal. Cara, Mia. É sério, é a Mia mesmo? É a Mia, Mia, Mia? É a Mia, de verdade? Caraca, mano, sério? Que belezinha. Meu Deus, nunca esperei que você ia vir aqui no meu canal, Mia. Caraca. Agora eu tô surpresa? É a Mia mesmo? Meu Deus, que legal, cara. Vou fazer o curso de dirigir máquinas pesadas, aí vou conseguir salário melhor, aí posso comprar PC top. Com certeza vai dar certo, Maromba, tenho certeza disso. Deixa eu ver aqui o que mais. Salve, salve, Caveira. Boa tarde, tudo bem? Agora deixa a mira pra baixo e atira. Ô, Daniel, não tá dando certo. Tá difícil, porque eu fiquei mirando nos caras, mas os outros lá me derrubaram. Não tá dando certo. 419 já. Já vem os 500, com certeza. Você não sabe o segredo mais sujo... Quê? Mais sujo do Bunny? Qual que é o segredo mais sujo? Meu modo de agradecer. Valeu, Maromba. Deus abençoe você, meu amigo. De verdade. Ficamos membros juntos. Verdade. Membros na mesma hora. Verdade. Sim, é ela sim. Ah, mano. Obrigada, Mi. Ah, Mi, você é muito fofa, cara. Meu Deus. Olha, eu acompanho você, ó. Desde quando você tinha 200 ou 300 inscritos, você acredita? Faz um tempão que eu te acompanho, mano. Não me liberou o chat ainda. Ah, tem que esperar 5 minutos, amiga. Aguenta um pouquinho. Que bonitinha. Ah, que fofa, cara. Meu Deus. Obrigada, Mia. Você é muito fofa, cara. Salve, Mano Crow. Salve, salve. Como é que você tá, meu amigo? Tudo bem? E aí, você tá bem? Obrigadão pela presença, Mano Crow. Deixa eu lá na aula. Vou lá fazer aula. Ai, gente, que sexta-feira mais incrível, cara. Todo mundo, gente boa, chegando aí. Ai, vocês são top zero. Obrigada pelos 5 no superchat, Mia. Deus abençoe você. Meu Deus, tô muito feliz, cara. Calma, tio, tô indo pra aula. Calma aí, calma aí, calma aí. Calma, tio, tô indo pra aula. Não precisa bater em mim. É Alejandro, aula de inglês, Alejandro. Alejandro, meu colega de sala, gente. Ele me dá a cola da prova. Salve, Bruninha! E aí, amiga, como é que você tá, Bruna? Tudo bem? Boa tarde pra você. Tá vindo bem até atirar nos outros também. Ah, tem que atirar nos outros também, Daniel, meu Deus. Salve, Bruno! E aí, como é que você tá? Tudo bem? Obrigada pela presença. Hoje é a live das emoções, Maromba. Meu Deus, tô muito feliz, cara. Nossa Senhora. Meu Deus. Caracas. Não, já começou ontem no God, né? Passei fases no Gótico, achei que eu ia demorar horas e horas pra passar. Passa a cola aí, Alejandro. Cadê a cola do Alejandro? Essa é a aula número 5, né, Daniel? Bora ajudar o Maromba, gente. O link do canal dele tá fixado aí, ó, pra vocês se inscreverem lá. Andrei, salve, Andrei. Tudo bem? Obrigada pela presença. Já sou inscrito. Vou falar pra pedagoga que tu tá dando cola. Sim, a aula número 5. Cadê o Alejandro? Já saiu, Daniel? Tadinho. Vou esperar ele pegar a cola pra mim. Se ele não pegar a cola, você já fica com a cola. Ih, Daniel, você passar pra mim. Salve, salve, Chuck. E aí, Chuck, só de boa? Ah, ele chegou. Deixa eu ver aqui. Vamos lá. Gente, aguenta um pouquinho aí, tá? Só pra eu poder escrever aqui. Eita, aguenta a mão aí, galera. Já falo com vocês. Momentinho. Nossa, ontem no God foi fortes emoções, hein? Cara, ontem eu vi que, tipo... O God é um negócio que ser cheio de surpresas. Você acha que não vai dar certo o negócio. Vai dar certinho, cara.
Fiquei de boca aberta ontem com o God. Good show. Aguenta um pouquinho, gente. Só um minuto, tá? Good show. Good one. Eita, aqui, aqui. Keep it up. Well done. Good show. Gente, nem perguntei para vocês se o áudio tá de boa, se o áudio tá muito baixo. Ei! Red não deu? Por quê? Ah, já tinha feito red. Reg. Good one. Não. Keep it up. That's right. Ih, acho que eu escrevi errado. Ai, não! Não vai dar tempo. Ai, não vai dar tempo. Lascou. Good one. That's right. Ai, não vai dar tempo. Deu? Ah, deu tempo, deu tempo. Graças a Deus. Graças ao hack. Graças ao Alexandre hack. Deu certo. Ai, acabou. Passei! Passei no inglês, graças à minha inteligência. Porque eu estudei muito. Não vou falar porque eu né, gente? Eu estudei demais, cara. Pensa bem. Pessoa que inteligente, hein? Meu Deus do céu. Tô tentando melhorar a cada dia. Aí sim, Bruno, tem que melhorar mesmo? Isso aí. Meg, me dá um oi. Mano Crow, salve, salve. Eu falei oi pra você, Mano Crow. Não falei? Falei sim. Eu falei sim, Mano Crow. E aí, como é que você tá? Você tá bem? Só passei mesmo pra ver como estão as coisas por aí. Tá tudo bem, Luigi? Tudo bem, Bruno? Tudo ok, meu amigo. Uma boa semana, uma ótima sexta-feira pra todos. Valeu, Bruno. Tamo junto. Tchau, tchau. Deus abençoe seu dia, meu amigo. Vai com Deus, viu? Tchau, tchau. Essa aula tem que ser rápida. Tem muitas palavras pra acertar. Verdade, Alejandro. Tentei o mais rápido possível, mas ainda bem que deu certo. Eu não tô com seus 2 milhões, não, pirata. Não sei onde foi parar, não. Tô achando que desviaram o dinheiro aí ainda, minha conta, cara. Galera, ajuda chegando. Bora lá, galera. Bora se inscrever aí, ó, no canal do meu amigo Maromba. O link tá fixado aí no comentário. Pois é, o Chuck, não tá comigo dinheiro. Não tá, sério. É sério mesmo. Ô, professor, ela colou na aula. Não colei, não. Aham, inteligência. Aham, sabemos. Foi graças ao Alejandro. E graças ao Daniel. Na aula passada foi Daniel. Oi, Mia, tudo bem? Obrigada, Mia. Obrigada pela presença. Seja muito, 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 muito bem-vinda. Muito feliz com a sua presença aqui, viu? Valeu mesmo. Nossa, Mia, eu tava vendo você jogando God esse dia em sufoco que você tava lá no God. Caraca. Medo de fazer aquilo lá e... medo de jogar aquele God. Quando você acabar as aulas de indicação de educação física, todo mundo sabe o que o professor de educação física do ginásio pegou. Sério, Pedro? Caraca, sabia não, mano. Pois é, o Tazi também às vezes vem aqui no canal. Ele é amigo nosso aqui, ô Mia. Também sou inscrita lá no canal do Tazi. Gente boa pra caramba. Peraí, eu vou lá em cima salvar, né, gente? Vocês já viram como é que a pessoa é, né? A pessoa aqui, se não salvar, já é Elvis.
Pois é, minha, coitada de você, cara. Nossa senhora. Teve um momento ali que eu vi que você tava até com uma carinha assim de cansada. Meu Deus do céu, se fosse eu, já tinha desinstalado o jogo de raiva. Se fosse eu, tinha desinstalado de raiva. Eu desinstalo? Nossa, pensa na pessoa. Mano, uma vez tava jogando Battlefield aqui, Battlefield 4. Tava estressadíssima. Peguei na live mesmo. Já peguei, desinstalei o jogo na hora. Falei, isso aqui eu não jogo mais essa merda, não, hein? Cansei dessa merda. Eu fiquei bravona, fi. Nossa senhora. Peraí, deixa eu ver. Onde que tá aquela estrelinha ali? A estrelinha. Ué? Aqui, a estrelinha amarela. Cadê a estrelinha amarela? Defensor do castelo. Ah, tem que ir lá atrás. Meg, leu o que eu disse? Eu li sim, Pedro. Entendi bem. O Jimmy tá inocente devido ao incêndio do ginásio. O professor não acredita nele? Entendi. Salve, soldado Kaká! E aí, meu amigo? Quanto tempo que eu não te vejo! Você tá bem? Tá bem? Bem-vindo aí, soldado Kaká! Tamo juntão, meu amigo. Obrigado pela presença. Desinstalar é o mínimo. A Meg fica a ponto de quebrar o PS3. Eu morro de medo de algum dia ficar muito bravo e jogar o controle na tela aqui do negócio. Sério? É perigoso? É arriscado? Tem grande chance disso acontecer. Tem grande chance. Dead Island de online, massa, mas ele trava na hora, lembra, Meg? Nossa, é verdade, Dead Island também. Eu desinstalei ao vivo. Desinstalei o Dead Island e desinstalei o Splinter Cell também. Porque tava péssimo online deles. O Need for Speed Rivals também. Eu acho que eu desinstalei ele em live, não lembro. Salve morte, como é que você tá, Hever? Só de boa? Ainda bem que eu nem sei o que é BF, nem joguei. Mr. Big. Falou viciado. Tá dando uma voltinha. Eu falei, Kaká, isso aí. Obrigada por ter passado por aqui. Eu sei que tem chance de te... Eu sei que tem chance, te conheço. Pois é. Tem chance, sim. Aquele dia no Need for Speed quase quebrei o controle, o teclado do PC? Lembra? Mano, eu peguei o teclado, eu enforquei o teclado no meu PC. Eu enforquei. Eu peguei o teclado no ar, fiquei balançando ele, querendo tá caindo no chão. Cara, essa parte é chata, hein? Meu Deus do céu. Pô, mas essa parte tá chata demais, cara. Deixa ele quebrar ali, que eu quero ir logo lá pra dentro. Aí. Splinter Cell Blacklist online dele é muito chato de jogar. Pois é, ele mesmo que eu desinstalei. É péssimo. Você lembra, né, Chuck? Você já tava aqui no canal, eu acho. Valeu, Maromba. Bom trabalho pra você, meu amigo. Obrigadão aí, viu? Vai dar tudo certo. Lembro que você enforcou o teclado. Eu peguei o teclado no ar e do céu. Caraca, eu fiquei brava que dia, sério. Fiquei brava mesmo. Gente, como que dá zoom nisso aqui? Peraí, gente, já leio o chat aí, aguenta aí rapidão. Momentinho, galerinha. Sério, passei? Sério? Ai, Jesus, cara. Mano, ontem eu fiquei mais de uma hora nesse aqui, cara. Meu Deus, eu não acredito que eu passei. É sério mesmo?
Ai, cara, meu Deus, meu Deus. Ai, Daniel, passei, Daniel, vou chorar, cara. Caraca, velho, essa parte tava muito chata, mano. Pensa. E era só isso. Só te... Ai, caraca. Do nada o Brutamontes me bateu. Deixa ela salvar, né? Salve, Elcio. Boa tarde. Como é que você tá, Elcio? Só de boa? Ei, vocês vão querer assistir filme hoje à tarde, Daniel? Já fala que eu já deixo pronto aqui pra gente poder assistir. Acho que vou fazer live até umas 3h30, talvez. Ah, depende das missões, né? Se eu não ficar empacado aqui. Salve, MR. E aí, cara? Suavidade? Só de boa, MR. Obrigada pela presença aí, hein? Vai lá no H pra aprender novos golpes. Tá bom, eu vou. Deixa eu só salvar aqui, Daniel. Já viu como é que a pessoa é, né? Não salvar, já era. Alguém sabe me dizer se eu já tô quase zerando esse jogo aqui? Porque eu quero trazer novos jogos pra vocês. Gente, novidade. Conversei com o Marcos ontem. De segunda a sexta, não sei se de segunda a sábado, né? Vou ver com ele ainda. A gente vai estar trazendo todos os dias para vocês Resident Evil 5, tá? No cooperativo. Ele me falou ontem. Aí vai ser todos os dias na parte da noite, tá? Na parte da tarde eu vou dar uma mesclada para não ficar só dois jogos durante a semana inteira. Eu vou fazer dois dias um jogo na parte da tarde, dois dias outro jogo na parte da tarde, entendeu? Até fechar a semana. Mas na parte da noite vai ser só Resident Evil 5 pra gente fazer o cooperativo. Eu ia falar isso pra vocês. Ainda bem que eu lembrei aqui. O filme de terror? Você quer... Ah, então vou baixar os Jogos Mortais. Tô com saudade de assistir Jogos Mortais também. Faz tempo que eu não assisto. Vem que assiste Pânico da Floresta. Já assisti Pânico da Floresta. Eu achei mais engraçado do que terror. Sério que você achou que lá é terror? Não é terror, não. Eu dei risada demais naquele filme. É muito engraçado. Eu vejo as lives da Mia. É muito boa. Sim, demais. Fora que ela é muito engraçada, gente. Boa, fofinha. Deixa eu lá ver. Tem que esperar ficar de noite, né? Tem missão só de noite agora, eu acho. Não, peraí, mas onde que é aquelas missões ali? Traje bonito? Como assim? Deixa eu ir lá na aula, vai. Deixa eu ver que aula que é aqui. Pânico na Floresta é muita viagem demais. É engraçado, né? Se você estiver lendo essa mensagem, parabéns pra você. Perdeu o tempo da sua vida, sucesso. Ai, que praga. Olha que praga. É uma praga mesmo, hein, o Hever? Eu li, Hever, você acredita? Você fez eu ler sua mensagem. Pânico na Floresta pra minha comédia, sim. Oi, mundo Rockstar, como é que você tá? Você tá bem? Você não me chamou lá no Insta, né? Fiquei te esperando, você não me chamou no Insta. Ou você chamou e eu não vi, não sei. Tá mais pra comédia, também concordo. É mais comédia do que... Eita! Sério? Ai, caraca! Ai, caraca! Peraí, gente, momentinho. Ai! Ai, não, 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 não. Não, Pânico na Floresta tá mais pra comédia que terror. Sim, verdade. Tudo de boa, Maggie. Deixa pra lá essa história. Eu já tô melhor, não preciso mais conversar. Tudo bem, meu amigo. Fico feliz de saber que você tá bem, que ontem você conseguiu desabafar com a gente. E se você precisar, você tá ligado que é só chamar lá, tá? Só chamar que a gente troca ideia. Oh, gente, eu acho que eu vou reiniciar. Tem como reiniciar, Daniel? Checkpoint? Último save? Como reiniciar o último save? Carregar, né? Porque todos os processos atuais serão perdidos.
É isso aqui mesmo? É aqui? É carregar, né? Ah, tá. Eu quero fazer essa aula aí. Não é possível que eu não vou passar naquela aula ali. Tu podia ter pegado a mão para paralisar. Ah, a mão paralisa? Eu vou indo, amiga. Valeu, Cacá. Boa tarde para você. Ótimo final de semana. Deus abençoe sua tarde, viu? Obrigada pela presença aí. Tamo junto. Fica com Deus. Tamo junto, Cacá. Obrigada. Presta atenção na introdução. Tá, beleza. Eu não tinha lido, Daniel. Perdão. Perdona-me. Não me dê bumper, pelo amor de Deus. Obrigada, Mega. Ajudei o espaço. Tamo junto, Cacá. Tamo junto. Eu puder ajudar vocês, estou ligado com a ajuda, né? Eu vejo se eu pego pelo menos uma vez na semana alguém pra fazer isso aí, pra ajudar a subir inscrito. Deixa eu ver, tem que esperar dar a hora da aula. Mas vai dar a hora da aula de novo ou não? Meg não quer. Meg não me quer por perto mesmo, né? Por quê? O que que eu fiz? Eita, do nada eu tô levando puxão de orelha. O que que eu fiz? Por que todo mundo tá correndo? Ah, deu o horário da aula, bora lá. Deu a hora da aula. A mãozinha paralisa, né, Daniel? Entendi. É, eu esqueci de ler, na verdade. Salve, Setonando. E aí? Suavidade? Tá de boa? De boa na lagoa, suave na nave? Bora, Bill. Do nada, bora, Bill. Bora, Bill. Ah, poxa, também já começa do jeito difícil, cara. É sério? Não quero. Quero reiniciar de novo. Eu vou reiniciar de novo. Tô nem aí. Até eu conseguir passar naquilo ali. Não quero reprovar, não, gente. Não quero. Bora, Bill. Bora, filho do Bill. Bora, mulher do Bill. Bora, bisavó do Bill. Essa aula é chata. Não, é que eu tô ansiosa, parece, pra fazer isso aqui logo. É tão simples que. Tá vendo? Oh, agora que eu vi, tem uma calcinha colada na parede. Tem uma calcinha. Aquilo ali é uma calcinha, é sério? Meu Deus, tem uma calcinha grudada na parede! Ah, não, cara, que isso? Que é isso? Ai, Jesus Cristo, mano, como assim? É que tem uma foto muito linda aqui. Sério? Da gratidão, pirata. É isso aí. Jogo de bolha celular tem umas texturas bem da hora. É. Tô com saudade de jogar GTA San Andreas, gente. Vocês acreditam? Saudade de jogar o San Andreas. San Andreas. I gotta gun, bro. Boa tarde, Marcel. E aí, tudo bem? Obrigado por ter chegado aí. Tamo juntão, hein, Marcel. Boa tarde pra você. Ótima sexta-feira.
É engraçado, daí encontrou nos coleguinhas. Vamos jogar MTA? Uai, eu tenho que instalar o. Eu acho que eu não instalei o MTA, não. O GTA, na verdade. O GTA aqui no meu PC. Deixa eu ver aqui. Eu acho que eu não instalei, não. Deixa eu ver. Eu tô só com o 5M aqui. É, não instalei. Eu tenho que instalar o GTA. O GTA e o MTA. Tem que instalar os dois ainda. Não instalei eles. Qual cidade você joga, ô Marcel? A cada missão que tu completa, o Jimmy fica com as coisas no quarto como se fosse um troféu por ter feito a missão. Ah, é, Daniel? Não sabia disso. Já vou indo, Meg. Bom jogo. Boa tarde pro chat. Tu joga muito, Meg. Ah, Alejandro, você é muito fofo. Obrigada, Alejandro. Tamo junto. Sim, hoje tô dramático. O que aconteceu com você, piratinha? Pirata, pirata? Meg, pra jogar GTA RP, o PC tem que ser top? Olha, você quer jogar o RP do GTA V ou o RP do GTA San Andreas? Se for do GTA San Andreas, você não precisa de um PC super potente. Um PC de boas, assim, roda. Um PC mais fraquinho roda. Agora, se você quer jogar um GTA RP do GTA V, você tem que ter um processador bom, uma placa de vídeo boa. Ainda mais se você for fazer live. Tipo, o meu PC não dá conta de rodar live do 5M. Entendeu? Na verdade, eu não testei. Eu tinha que fazer uma live de teste pra ver. Mas eu acho que não roda. Meg tem outro pânico que baseia com comédia, aquele que usa máscara lá, roupa preta, mas que falando terror mesmo que. Sério? Sério, Chuck? Meu Deus. Meg, só vim dar um oi, falou. Falou, mundo Rockstar. Beijinho pra você, boa tarde, viu? Deus abençoe sua tarde aí. Ótima sexta-feira, bom final de semana. É nóis, MBG. Valeu, valeu. Tchau, tchau. Você ignorou umas cinco mensagens minhas. Oh, meu Deus do céu. Sério? Desculpa. Não tava fazendo alguma missão? Às vezes eu tava fazendo alguma missão, piratinha. Não deu tempo de ler sua mensagem. Esse é 16 GB. Roda de boa, igual o do HR7. Pois é, tem que ter um giga bom. É, com o Paulinho, o louco joga, né? É o GTA, é o RP do GTA V, é o 5M. Nossa, você também gosta do Paulinho? Cara, meu Deus do céu, sou muito fã daquele cara lá. Aquele cara lá é incrível demais. Ah, mano, meu Deus do céu. Tá difícil fazer isso aqui, hein? Gente, tá difícil fazer isso aqui. Alguém me ajuda, pelo amor de Deus. Ai, graças a Deus, paralisou. Paralisou, paralisou. Voltou. Voltou tudo de novo. Meu Deus do céu. Ai, pirata, desculpa. Às vezes foi na hora de carregar a mensagem. Às vezes ficou um pouco pra cima e eu não vi. Ah, mano, eu vou reiniciar de novo. Tô nem aí, não. Vou reiniciar até eu conseguir passar. Eu não quero levar bomba nessa aula. Achei ele do nada no Face, humilde em pessoa. Com certeza ele vai pra TV em breve. O personagem dele merece um filme, uma série. Sim, eu acho que ele já tem já umas coisas já preparadas já com a galera, sabe? Parece que ele ia fazer um filme mesmo. Nossa, ele é incrível, ele é daqui de Minas Gerais também. Ele mora, acho que é 2 ou 3 horas aqui da minha cidade. Ele é muito humilde. Sabe o que eu mais gosto dele? Ele é um tipo de stream que ele passa rage e ele não é de falar palavrão e não fala.
coisas de baixo calão, sabe? O jeito dele xingar a galera é um jeito engraçado, tipo, ô lambari, não sei o quê. É muito engraçado o jeito dele. Eu acho muito legal o jeito que ele trata as pessoas, sabe? E ele ajuda também a galera pra caramba, né? Tava vendo o RP que ele fez lá com a Harlequina. Mano, ele ajudou o canal dela pra caramba. Tipo, ele tava em live, né, junto com ela lá no complexo. Aí ele foi e chamou o chat dele todo pra colar na live dela, pra ajudar ela, que ela precisava de 4 mil pra comprar a placa de vídeo. Cara, ela ganhou mais de 4 mil, cara. Ela ganhou quase 10 mil conto só da galera do canal dele ter ido lá e ter dado super chat pra ela. Sério. Nossa, cara. Nem é super chat, acho que foi lá na Twitch, é outra coisa que fala. Acho que é. Não sei se é Beats. Salve, salve, Red! E aí, Andressa, como é que você tá, amiga? Boa tarde! Obrigada pela presença! Boa tarde, como é que você tá? Obrigadão pela presença, Andressa. Ele faz uma novela que é imprevisível. Sim. Tudo bem, Andressa. E sim, amiga, ótima sexta-feira pra você. Deus abençoe sua tarde. Ótima live mais tarde. Olha, depois eu vou ter que ir lá no seu canal pra ver aquele jogo que você tava jogando. Não conheço. Quero conhecer aquele jogo lá. Acabou de almoçar? E sim, hein, Andressa? Que bom. Eu almoço cedinho, amiga. Você acredita? Eu almoço umas. Ai! Ai, consegui. Eu almoço umas 11 horas da manhã, você acredita? Ai, consegui, Daniel! Daniel, consegui! Ai, caraca, que emoção! Já foi na BGS, Maggie. Amanhã estarei lá. Ô, Jesus! Ô, Andressa, meu sonho. Meu sonho. Tem uma amiga minha que foi ontem. Ela tava vendendo ingresso aqui, sabe? Por 120. Nossa, eu queria muito ir. Muito, muito, muito mesmo. Morro de vontade. Se Deus quiser, ano que vem eu vou estar aí. A gente vai se ver, hein, Andressa. Vamos combinar pra gente se ver. Meu Deus do céu, vai ser muito incrível, cara. Nossa, é meu sonho. Morro de vontade de ir aí. Obrigada, Maromba. Cadê? Ah lá, tô falando, ela tá me ignorando. Para! Vai, eu vou olhar todo o chat agora. Só passei todos os comentários do pirata. Eu não tô conseguindo ver. Salve, Andressa, tranquila. Oi, mas você tá falando com a Andressa? Você não tá falando comigo? Tô deixando de conversar com ela, deixa eu ver. Pirata, pirata. Mas o que eu tava falando é que você não quer por perto que você vai fazer live todo dia, justamente nos horários que não posso aparecer. E você sabe disso. Não depende de mim, pirata. As lives que eu faço junto com o Marcos dependem do horário dele. Eu posso fazer live qualquer horário. Quer dizer, na parte da manhã eu fico bem ocupada. Mas, tipo assim, depois do meio-dia, eu posso fazer live até 6 horas da tarde. Depois das 6 horas eu fico ocupada até umas 8 horas. 8 horas é o horário que ele faz live. Então, esse horário, eu consigo fazer live com ele até 3, 4 horas da manhã, se vocês quiserem. Mas assim. O horário das 8 horas é o horário que ele pode, sabe? E essa semana inteirinha ele tava trabalhando. Por isso que ontem ele nem fez live. Então, tipo assim. Esse horário das 8 horas é o horário que ele pode fazer live. Então, se na semana que vem for trabalhar de novo, vai ser provavelmente das 8 às 11 ou das 8 à meia-noite, que é o horário que ele pode fazer live, entendeu? Sextou. Você falou que o Marcos para mudar os dias, mas vocês não conversaram sobre os horários. Eu acabei de falar, os horários são os horários que ele tem, porque ele tá trabalhando. Entendeu? Ê, piratinha. Não posso perder as piadas. O que que você fez? Meg dando gelo no cara, como sempre, a lenda. Olha isso, meu Deus do céu. Esse menino é muito piadista. Já pensou em fazer stand-up? Pode ganhar dinheiro, Hever. Tô perdendo seu tempo aí, ó. Podia ganhar dinheiro fazendo stand-up, hein? Ai, não.
Bora lá. Bora pra mais uma missãozinha. Pra onde já fiz meu drama. Oh, meu Deus, aperta a bochecha pra pessoa dessa até ficar vermelha. A culpa é minha. A culpa é toda minha. Traje bonito. Onde que eu vou nesse negócio de traje bonito? É fora? É lá na cidade? Eu sou de Juiz de Fora, Meg, Minas Gerais. E você? Eu sou de Santa Rita, perto de Pouso Alegre. Juiz de Fora? Juiz de Fora. Eu não sei, é um pouquinho longe daqui, eu acho. Larissa, olha quem apareceu aí, Daniel. Olha quem apareceu, quem acordou do sono de beleza. Larissa Manoela. E aí, Lari, como é que você tá sumida? Vendo o mapa. Mas como é que abre o mapa? Nem sabia que tinha mapa aqui. Ah, aquele mini mapa não dá pra ver nada. Morte, ela tá me dando gelo. Daqui a pouco, se colocarem lata de cerveja em mim, o trem congela. Select? Sério? Daniel, não sabia disso. Tá, poxa, menor. É sério? Ah, tem uma missão que é aqui, ó. Juiz de Fora, 3 horas de Rio de Janeiro. Então, mas eu sou bem do finalzinho aqui. Eu sou bem. Eu sou próximo. Eu sou quase perto de Campos do Jordão. Tipo assim, eu fico mais próxima de Pouso Alegre, Itajubá, Cachoeirinha. Aqui é interiorzão mesmo onde eu moro. Deixa eu ver aqui, outra missão. Aqui não tem missão. Aqui não tem missão. É, a missão é aqui dentro da escola mesmo. Só que acho que é lá no negócio lá, né? É lá no coisa lá das crianças, lá no. Pouco sotaque de mineira. Ah, é a convivência com a galera, né? Eu fico na cal com os meninos conversando todo dia. Aí eu acabo pegando um pouco do sotaque deles, de falar o jeito que eles falam. Tem gente mesmo que fala que. A ela. Que é a lá, a BH aqui do lado. Não, a BH é longe daqui de onde eu moro. São 6 horas daqui até BH. A prima da minha enteada mora em Itajubá, coincidência. Sério, amiga? Que pertinho! É 40 minutos daqui da minha cidade, Itajubá? 40 minutos, Andressa. Ó, Pouso Alegre é aqui, 35 minutos. E Itajubá é aqui, 40 minutos. Hey, Jimmy. I've had a Pertinho, né? brilliant idea. Meg, sou de Belo Horizonte, Near Você é de Cobb, Belo Horizonte, né? you are chosen. Não, doida do meu lado. Lucky Ah, for you, beleza. Ah, você mora aí pra I've cima chosen mesmo. you to Eu help moro mais carry pro out sul. this little Você mora mais masterpiece. pro norte, eu My moro mais pro finest sul. work. What are you talking about, you lunatic? I'm talking about what we're always talking about, amigo. About bullying the bullies. About my. Ih, rapaz. Eu pulei o bagulho sem ver o que eu tinha que fazer. Vá ao campo de futebol e perturbe o mascote. Deixa eu já pegar aqui o estilingue. Com certeza vou usar o estilingue. Pouso Alegre, os aviões descem. Quê? Os aviões descem? Por que aviões? Não entendi. Boa tarde, Renatinho. Salve, salve. Como é que você tá? Você tá bem, Renatinho? Obrigadão pela presença, hein? Essa missão é da hora? Ah, sim. Ai, não era aqui que eu tinha que subir, não? Ih, acho que eu subi no lugar errado. Tô bem, graças a Deus. Ai, obrigada pela presença, hein, Renatinho. Deus abençoe sua tarde. Ótima sexta-feira pra você. É isso que eu vi, Daniel. Tem que ir lá no X.
Bora ter umas missões da hora, sim, tem mesmo. Caraca, olha esse moleque. Caraca. Cara, olha esse moleque, não dá. Esse moleque é muito chato. Ô, mas esse moleque aqui, hein? Meu Deus do céu, esse moleque aqui, hein? Socorro! O cara tá correndo com o negócio atrás. Ai, socorro! Meu Deus do céu, você vai me matar, moleque. Você tá doido? Eles não me deixam em paz, esses capeta. Olha esse moleque aqui, velho. Nossa senhora, ele vai me matar. Deixa eu ver se consigo subir em alguma árvore. Meu Deus, tem uns quatro meninos correndo atrás de mim. Olha esses moleques aqui, cara. Eles não me deixam em paz, não. Caralho. Meu Deus do céu, eles vão me matar, socorro. Ai, sobe logo, sobe, sobe, sobe. Meu Deus do céu, não vou conseguir fazer essa missão não, hein? Salve, Hawk. Meg já jogou algum Fatal Frame? Não, amiga, nunca joguei, é da hora. Eu vi que você tava jogando uns tempos lá no seu canal, né? Eu vi que você tava jogando uns tempos lá no seu canal. Ainda bem que isso aqui não tem tempo, viu? Ai, caraca, socorro, tô lascada. Pegar fruta do chão pra aumentar a vida? Onde tem fruta no chão, Daniel? Aqui. Como que pega a fruta do chão? Olha esse moleque aqui, peraí. Eu vou bater nele. Agora você apanha, moleque. Aê, consegui. Deixa lá no mascote. Aê, consegui. Salve, salve. Zera hoje, será? Não sei. Deixa eu voltar aqui os comentários pra ver, gente. Porque eu tava empolgada aqui na missão. Não prestei atenção. Eita, pulei sem querer. Derruba o mascote. Eu já enfrentei o Minotauro lá no God, agora vou enfrentar o Minotauro aqui. Ah, é? Beleza. Beleza. Olha esse moleque. Olha a força dele. Aí, vai me matar. Socorro.
socorro! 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 Ai, Jesus Cristo! Não, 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 não! Não, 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 não! Caraca, minha vida tava um pouquinho só, cara! Meu Deus do céu, minha vida tava uma... Minha vida tava uma agulhinha, cara. Meu Deus. Bota cagada nisso agora, hein. Deixa eu ver aqui o que vocês estão falando. Deixa eu ver aqui no comentário que a Andressa falou pra mim. Agora tem umas missões da hora. Obrigado igualmente. A Meg vai brigar com o touro. Pois é. Eu acho que ela tinha que fazer buddy atualizado. Esse jogo aí é top. Mas tem ele... Ah, é aquela outra versão lá, né? Edition, não sei o que, não é? Sobe na árvore. Eu tenho ele aqui pra baixar, eu acho. Já jogou o Fatal Frame? Não joguei ainda, amiga. Você acha que é de boa pra eu jogar? Não é muito difícil? Salve, salve, Hawk. Obrigada pela presença, Hawk. Que Deus abençoe sua tarde, viu? Obrigadão pela presença aí. Dando like. Pega uma fruta no chão... Mário Rubens, boa tarde, como é que você tá? Você tá bem? Obrigadão pela presença, Mário Rubens. Será que eu zero ainda hoje, Elian? Será? Será? Já joguei Fatal Frame, é bem assustador. Sério? Então é de... É bem terror? Fantasma? Mas é bem terrorzão mesmo? Eu gosto de ficar meio assustada, gente. Eu tô levando bastante susto no Alien Isolation. Lembrando vocês que amanhã e domingo tem Alien Isolation 11 horas, tá? Frio aí, Meg? Mais ou menos. Tô de blusa aqui. Tá um pouquinho frio, sim. Bota o miojo no fogo. Será, Elian, que eu zero hoje? Será? Enquanto eu estiver vestido... Oxe, não deu tempo de ler. Quando estiver vestido com esse negócio aqui, ninguém mexe comigo. Entendi. Eu vou ficar usando essa roupa aqui, pra ninguém mexer comigo. Tranquilo, macarrão é bom. Ah, eu acho que hoje eu vou comprar um miojo pra mim comer. Tô com vontade de comer miojo. Faz uns 3 dias que eu não como miojo. Não é saudável, né, gente? Mas é muito bom. Fazer o quê? Muitas coisas não saudáveis a gente come, né? Porque é bom. Mas eu tô com vontade de comer miojo. Vou lá no H pra poder aprender novos golpes. Amém, abençoe a todos. Amém, meu amigo. Fatal Frame 2 é mais assustador. Sério, Andressa? Eu vou ver se tem pra baixar aqui, Andressa. Qualquer coisa traga pra nós. Tô a fim de pegar uns miojos super apimentado que tem no mercado lá pra ver qual é a dele. Deve ser bom. Eu acho que eu já comprei apimentado. É bom? Outlast assusta mais. Eu queria jogar Outlast mesmo. Olha o glúten. É uma vez na semana, Mario Rubens. Uma vez na semana só, pode. Tá liberado uma vez na semana comer um miojinho de leve. Mas o bom, o miojo que eu faço, gente, é o seguinte. Eu não uso aquele tempero que vem, tá? Toda vez que eu como o miojo que tem aquele tempero, cara, eu me sinto... Eu sinto mal-estar no meu corpo. Eu não sei o que tem naquele tempero. Mas eu sinto muito mal-estar no meu corpo, eu sinto um pouco de aceleramento, eu não sei se ele sobe a pressão, não sei o que acontece. Eu não me sinto bem, não me sinto bem mesmo. Aí eu faço o tempero meu, entendeu? Eu faço o meu tempero pra poder comer miojo. Verdade Pirata, Silent Hill também. Sim, quero jogar Silent Hill, Outlast, Fatal Frame agora, né, que a Andressa tá indicando. Andressa, já jogou Alien Isolation? Ah, amiga, é muito bom. Eu tô adorando, eu passo bastante susto naquele jogo. Aquele jogo é um jogo que te deixa bem tenso, né? É um jogo bem divertido mesmo, tô gostando. A mensagem poderia trazer... Que a Meg poderia trazer a mensagem. A Meg poderia trazer Silent Hill no canal. Eu curto muito. Eu vou trazer sim. Com certeza vou trazer. O 2 é a melhor. O último que saiu também foi ótimo. Entendi. Bebe refri. Onde tem refri? Ah, vou lá pegar lá no negócio lá. Vixe.
Cara, tão brigando aqui, mano. Vou ficar usando essa roupa aqui de chifrudo. Vou ficar usando essa roupa de chifrudo. Ninguém mexe comigo quando eu tô com ele. Vou ficar usando até zerar o jogo. A mensagem, corretor Fido Cabrunco. Bons jogos de terror, na minha opinião. Outlast, Silent Hill, Fatal Frame, Layers of Fear e Fobia. Ah, o Fobia, eu vi você jogando no seu canal, amiga. Achei bem interessante mesmo. Eu e meu irmão tava fazendo miojo uma vez, e ele de galinha e eu de tomate da Mônica. Ele colocou o tempero meu no dele. Você acabou com o meu dia. Ele colocou o tempero dele. Pois é, eu amo muito, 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 muito miojo de tomate. É o que eu mais gosto, o que eu mais como, miojo de tomate. Muito antes de eu ser vegetariana, né? Antes de eu ser vegetariana, eu já gostava de miojo de tomate, porque ele tem um gostinho de massa de tomate. No caso, eu acho que é essa a intenção, né? Miojo de tomate. Ele tem um gostinho de massa de tomate, eu gosto muito. Chifrudinho, amiga. Eu vou ficar vestida de chifrudinho até o final do jogo. Meg, vou lá. Boa tarde pra você. Fica com Deus. Boa live. Valeu, Renatinho. Obrigado pela presença. Tamo junto, meu amigo. Ótima sexta-feira pra você. Bom final de semana e Deus abençoe você. A sua tarde. Meg, tá usando roupa de corno. Fazer o quê, né? É a vida, cara. É a vida. Fobia, terror brasileiro. Jogo de excelente qualidade. Sim, amiga. Eu vi quando você jogou lá. Muito bom. A minha tia colocou sal no café. Estragou a tarde dela. Eita! Sério? Caraca! E o dia que eu fiz bolo de fubá? Aquele bolo lindo, altão, bem douradinho. Tava perfeito o bolo. Na hora que fui comer, cadê o açúcar do bolo? A Meg fez o bolo sem açúcar. Cara, pensa no negócio ruim. Caraca, ficou horrível. Tamo junto igualmente. Valeu, Renatinho. Tamo junto. Alguém sabe onde consigo hambúrguer de berinjela? Nunca ouvi falar de hambúrguer de berinjela. Nunca vi também, ô Andressa, nunca vi hambúrguer de berinjela. E agora, qual missões eu tenho? O quê? Descrição assegurada. Ai, cara, do nada as crianças fazem bagunça aqui. Onde que eu vou naquela missão? Ela nem percebeu. Fora que o bolo é seco e ainda sem açúcar não dá. Amiga, amiga, foi péssimo, viu? Não recomendo. Deixa eu ver onde que é a aula aqui. E a aula é pra cá. E meu tio que colocou caqui na salada achando que era tomate. Eita, mas o caqui... O caqui não é verde? Ah, não, o caqui é vermelho. Nossa, é mesmo, o caqui parece tomate, é verdade. E caqui é docinho, né? Ah, mas uai, na hora de cortar o caqui, você vê, né? Que o caqui, ele é diferente do tomate. Não tem como confundir. Nossa, eu fico invisível no meio da galera, hein? Quando eu tô usando essa roupa aqui, ninguém me vê. Ei, onde que vai ali? Ah, vou pular o muro. Pular o muro aqui. Caramba, oposto que estiver. Aposto que se tivesse colocado açúcar não teria crescido. As coisas pra mim são assim. Quando algo dá certo é porque algo tá errado. Exatamente, Elia. Já cheguei a fazer bolo e o bolo não crescer. E o bolo tava ótimo de gosto. Gente, é difícil isso aqui. Ai, sério? Oh.
Meg, outro jogo que você pode gostar é o Obscurity, terror com adolescentes. Olha, mas, amiga, esses jogos todos que você tá falando, você sabe dizer se eu acho eles no PS3? Que se eu achar, eu vou trazer, com certeza. Eu fiz um mega bolo de cenoura, esqueci o fermento, ficou fino. Ai, pirata, essa foi boa. O jeito do comentário que ficou engraçado, ó. Fiz um mega bolo de cenoura, esqueci o fermento, ficou fino igual um livro infantil. Mano, quando for trazer live de Roblox, traz a... A peirofobia? O que, que é isso, mano? Nunca ouvi dizer. Panqueca de cenoura. Uma vez eu fiz um bolo, gente, que na hora de cortar ele, se você pegasse o bolo assim, ó, e tacasse na cabeça de alguém, com certeza faria um ferimento na cabeça da pessoa. Eu não sei por que ele ficou desse jeito, empedrado. Pulei a geração do PS3, sobretudo do PS2 e PS4. Ah, mas, amiga, se for do PS2, a galera com certeza faz alguma versão pro PS3. É isso que eu queria saber, entendeu? Dependendo do jogo, tem sim no PS3. Descrição sigilosa. Joguinho de terror do Roblox? Entendi. Nossa, outra aula de novo. Que aula será que é? Cadê? Não é aula? Não tô vendo onde tá o sininho. Eu vou indo lá no negócio. Gosta de bolo de baita? O quê? Baita? O que é baita? Nunca ouvi dizer em baita? O que é baita? Baita? Você escreveu certo? Existe essa palavra mesmo? Nunca ouvi dizer em baita? Dá pra fazer a mesma coisa que... Tu fez com o Bully, Meg, joga pelo PS3, só que é jogo do PS2, exatamente, dá assim. Ih! Missão assegurada. I know, it's funny. I'm the girl in the dirty pictures, haha. What are you talking about? Don't pretend you don't know. Everybody knows. Knows what? There's posters of me all over town. Peraí, gente, presta atenção nessa história aqui. Great, my parents will be so proud. I'll probably get expelled. Look, it could be worse. How? How exactly could it be worse? I mean, sure, I've been a bitch at times, been nasty, but I don't deserve this. My life is over. I mean, I've always wanted to be a model, but not like this. Everybody's laughing at me. I can't bear it. Everybody's always laughing at me. Well, maybe you're not as insecure as I am, okay? I just wanted to be popular. Now everybody hates me. Well, I guess I deserve it. I'll tell you what, you wait here. I'll get rid of those posters for you, or at least cover them up. Would you? I'd do it myself, but I can't deal with it. I'm really losing it here. Just hang in there. Ah, agora ele vai ficar bonzinho, sério? Depois você olha na net como é chamado na sua região. Ué, baita? Não sei nem o que, que é isso. Parece que passaram o ferro de passar na cara da moça, muito quadrada. Gente, os comentários de vocês estão muito engraçados hoje, gente. O que, que tá acontecendo? Tá todo mundo feliz, né? Ficou de sexta-feira. O que, que eu tenho que fazer? Meu Deus, eu tava lendo e não prestei atenção. O que, que eu tenho que fazer? Sério, Meg? Normal da Meg fazer isso. Não é aqui? Acho que eu tenho que subir aqui, né? Não, peraí, aqui sim. A foto dela aqui, ó. Zé Marcos, salve, salve, meu amigo! Como você tá? Obrigado pela presença, Zé Marcos. Tamo junto, hein?
Tamo juntos, esse Marcos. Boa tarde pra você, meu amigo. Ótima tarde pra você, ótima sexta-feira. Deus abençoe seu dia, hein? Tamo juntão. Bolo de leite. O quê? Bolo de leite? Como assim bolo de leite? Todo bolo vai leite. Quer dizer, nem todos. Bolo de cenoura não vai leite. Ai, caraca. Será que eu vou dar conta de chegar lá? Ai, sério, Daniel? Vou ter que ir lá, então? Pegar um skate pra ir mais rápido. Bom, moços, é esse, Marcos. Bolo de 4 leites, amo. 4 leites? Como assim? Já leio sua mensagem, piratinha. Pera aí, rapidão. É sério que eu colocar a foto da menina aqui? Caraca, ela tá pelada mesmo na foto. Vai, Jimmy! Travou? Ah, tá. Ô, Jesus, corre, meu querido. Someone covered you up, Mandy? Don't worry, I have a fresh poster. Cara, esses moleques... Nossa, colocaram a foto da menina cagando, véi. Eu acho que tá cagando, né? Não sei. Ela tá sentada na privada, pode ser xixi? Pode ser. Pode ser número 1? Pode ser número 2? Pode ser também. Mas eu falei cagando porque é mais engraçado falar isso. Uai, o chão desapareceu do... Peraí. Aqui. Tá bugando, parece. HR people want to give a fella a chance? Not a chance. Baetá também, não sei o que é baetá. Vai, queridinho. Good thing my wife didn't see me looking at that. Compre mais spray. É sério? Na onde que compra spray, Daniel? Fu. Lascou. Oh, Jesus, é aqui que compra spray? Hello. Não! Come to sit here in the chair. Não, aqui é cabeleireiro, cara. Ah, sério? Não, onde compra spray? Olha ali no X. É o X que compra spray? Salve, Tog! Como você tá, Fufuxo? Tudo bem? Boa tarde pra você. Nossa, Daniel, meu Deus do céu. Pessoa... Hello. Lesada pra caraca. I hope you have fun with your purchase. Baeta, então. É baeta? É baeta ou é... Ah, é baeta que fala, né? O bolo de baeta é muito consumido no Nordeste. Oi, não era pra entrar aqui dentro, não? Acho que tava do lado de fora. Não prestei atenção que tava do lado de fora. O quê? Oh, oi! Aqui atrás. Ah, molecada, vocês estão... É sério que vocês vão bater em mim? Eu... Olha. Gente, perdão aí pela demora pra ler as mensagens. Tá complicado, hein, fazer essa missão aqui. O pessoal ainda fica me atrapalhando ainda, cara. Os moleques vêm e ficam batendo em mim. Não dá tempo de fazer toda a missão. Ih, rapaz. Será que vai dar tempo? Aqui.
Ai, não para mais de ter cartaz, não, é sério. Na frente, tia. Oh, Jesus. Eu já não tinha vindo aqui, cara. É sério que esses moleques estão fazendo isso? A paz de Deus. Não vai dar tempo não, gente, eu acho. Nossa, era aqui do lado, nem precisava mais de skate. Tá na cara que o policial ia me ver aqui, né? Tá na cara que o policial ia me ver aqui, né? Tá na cara que o policial ia me ver aqui. Tá na cara, tá na cara. Caramba. Ah, não vou conseguir fazer essa missão aqui. Já tô até vendo. Já tô até vendo. Não vou conseguir fazer essa missão, porque o pessoal tá me atrapalhando. Hey, Bendel, quit it! You're bringing down property values. Ai, ai. Ai, Jesus. Nossa, o que, que eu tenho que fazer? Aquele carinha não para de pôr cartaz, cara. Meu Deus do céu. Salve, Fernando. Boa tarde. Salve, Jorge. Boa tarde. Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Obrigadão aí pela presença. Ah, deixa eu ler um pouco. Deixa eu ler um pouquinho os comentários, porque eu tô ficando perdida já. Não sei se tem que fazer alguma coisa a mais. Eu tenho que ir atrás dos moleques, bater neles. É, na frente, não ali do lado. É, e minha avó foi fazer bolo, só que ao invés de trigo, ela colocou cal de construção, ficou com cor e cheiro de carne de porco. Quê? Como assim? Uai, cara, meu Deus. O nerd fica trocando os cartazes. Mas tem que fazer alguma coisa com ele, Daniel? Tem que bater nele alguma coisa pra ele parar? Por que todo mundo tem que ser tão longe? Os youtubers que tudo gente boa tem que ser de longe. Verdade? Todo mundo mora longe de mim. É... Salve, salve, Jorge. Como é que você tá? Você tá bem? Salve, salve, Fernando. Boa tarde. Você tá bem? O nerd passou perto de ti. Tem que bater nele, Daniel? Não me lembro se tem que bater nele. Acho que eu vou bater nele. Bolo de sal. Bolo de sal. É, bolo salgado é bom. Aqueles bolos salgados, sabe? Tem que descer a porrada no nerd. Uai, eu vou bater nele mesmo. Cretino. Ele que tá me sacaneando, esse nerd cretino. Olha lá ele indo ali, ó. Peraí que eu vou bater nele, vai ser agora. Ah, nerd cretino, peraí. Vem aqui! Agora não vai dar tempo, gente, de eu ir lá mexer nos cartazes. Falta pouco tempo. Se eu soubesse disso, tinha batido nele faz tempo. Ah, não, policial! Não, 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 não! Olha o policial, velho. Quase, quase, quase.
Boa tarde, Ari. E aí, Ari, como é que você tá? Boa tarde pra você. Ótima sexta-feira pra você, Ari. Ai, gente, graças a Deus, deu tempo. Realmente tinha que bater no nerd, cara. Senão ele ia ficar pondo cartaz até infinitamente. Boa tarde, Márcio. Tudo bem? Bem-vindo aí, Márcio. Obrigadão pela presença, viu? Igualmente, obrigada, Ari. Deus abençoe sempre. É uma almofadinha, né? É verdade, ô piratinha. Meu Deus, o Sebastião batendo esse moleque tinha batido faz tempo. Vadona no like. Obrigada. Obrigada, Andressa. Mesmo, gente, deixa o likezão pra nós aí. O like ajuda demais, tá? O like é uma coisa que ajuda o YouTube a entregar o conteúdo para mais pessoas. Quanto mais like tiver, mais o canal é divulgado para outras pessoas. Então, conto com a ajuda de vocês aí para deixar o likezão para nós. Tô bem, Meg, só estou visitando meu tio que é cadeirante aqui no Rio. Tem uma loja bem conhecida para consertar cadeiras de roda, etc. Entendi. Mano, todo mundo beija o Jimmy? Uai. 3 meses, mesmo, aí tem. Bora, vamos lá. Vamos lá. Não me lembrava mais. Tenho que voltar a jogar o Bully para relembrar as missões. Boa. Obrigada, Andressa, pelo carinho. Você é muito fofa, meu Deus. Eu tenho que ir lá, amiga, assistir suas lives. Amiga, eu não consigo assistir suas lives, porque o nosso horário de live é junto, né? Mas eu sempre vou lá, deixo algum comentário. Você viu, né? Deixa o likezão sempre. Garantia do like. Mas nossos horários é junto, amiga. Não dá. Meu Deus. Essa trilha sonora eu tô curtindo. Muito bom, né, Ari? Meg, vou aqui comprar um pó de Guaraná, já volto. O Mário, e seus pó de Guaraná aí, Mário? Eita, Lele. Não faz mal comer tanto pó de Guaraná, não? Cuidado aí com esse pó de Guaraná aí, moleque. Poderia colocar collab entre Andressa e Meg. É, tem que ver com ela, porque como ela joga no PS4, eu jogo no PS3, a gente não conseguiria fazer live juntas. Mas a gente pode ver algum jogo de PC pra gente jogar, mas tem que ser um jogo leve, porque a minha placa de vídeo é muito fraca. Tem que ser algum jogo mais de boinha, mais leve, pra gente jogar juntas. Ela já tinha me chamado uma vez, mas como eu não tenho PS4, aí fica difícil da gente fazer. Elianta, meu Deus do céu. Nem falo nada pra vocês, hein, seus substâncias misteriosas aí que vocês. Seria. Estão praticamente na mesma hora, amiga, assim. Tem vezes que eu faço às 11, tem vezes que eu faço às 8, amiga. Quero fazer aula. Quero fazer aula, aula, aula. Tá, tem uma missão ali. Qual é aquela missão? O grande jogo. O grande jogo, será que é no campo de futebol? Com certeza, né? Daram, dam, daram, dam, dam, daram, dam, dam. Essa é da hora. É do campo de futebol? Sim, jogo leve no PC. Será que seu PC suporta Devour? Ele é muito bom. Mãe, mas se eu tiver com esse negócio aqui, os meninos não saberia que era eu? Por que que o moleque soube que era eu? Amiga, depois você passa pra mim. Depois eu vou dar uma olhadinha se tem. Se eu consigo baixar pela Steam, amiga? Se tiver na Steam, eu vou ver certinho. Que daí dá pra eu poder ver quantos que é, né? A recomendação dele no PC. Ó, amiga, vou jogar aí pra você
configuração do meu PC, você vê se é compatível com o jogo. Eu não apareci nas lives da Andressa porque eu tô aqui na Meg. Vou começar a revezar as lives. É igual eu falei pra vocês, a gente faz live todos os dias. Fico muito feliz de vocês virem aqui todos os dias. Mas, tipo assim, vai lá dar uma forcinha pros outros canais também, né? Que são amigos nossos. Tipo, vocês podem fazer assim, ó. Um dia eu vou na live de um dia eu vou na live do outro, entendeu? Mas, assim, ou senão vocês podem ficar, tipo assim, uma hora na live de uma hora na live do outro, entendeu? É, tem que ajudar todo mundo, né? É muito bom ajudar as pessoas. Hoje de manhã eu tava fazendo suporte aí na live da galera, da parte da manhã. Fui numas 4, 5 lives de manhã hoje. Tá, deixa eu prestar atenção nessa missão aqui. Personal history. Sounds interesting. Yes, well, you wouldn't understand. Anyway, listen. The big game is today. Operation Trojan Cow is ready to proceed. Operation Trojan Cow. It's my master plan. My spies have already been gathering the information that will bring about the downfall of the jocks at this school. So I guess I'll be needing this. Peraí, gente, só vendo essa missão aqui, como é que funciona. Yes. Rendezvous with my agents in the field. I must set you a task to prove yourself worthy. Fizzle, fizzle, fizzle. Darn greasers, always ruining my science experiments. Fala sério. Dá pra rodar então, amiga? Então, beleza. Tenho dois celulares, então posso ver as duas lives ao mesmo tempo. Aí sim. Let's see your moves, mascot boy. There's gotta be a career out there for me. Make lots of money, don't have to think. Wow! I mean, that's okay. So dorky. Bora lá, tem que fazer dancinha pra todo mundo, é sério? Oi, como é que eu pulo ali? Ah, era só dar a volta, Dirt. Hey Tim. Careful. Patrols are everywhere. We are in grave danger at this very moment. You're in grave danger of a knuckle sandwich if you don't get on with it. That's what. Here's a ball. Tinha uma coisa que você esperava ver, era um touro dançando, né? Eu também. Não esperava por isso. Põe a bola de borracha na bolsa. Dança, gatinho, dança. Andressa. Eu ouvi a voz do cara falando. Você acredita? Dança, gatinho, dança. Fale com a gente nerd. A gente nerd? Sério? A gente? É sério? É sério mesmo? Ele tá com o nome de agente? Oh, meu Deus do céu. Here, take this glue bottle.
It's full of glue. Go create a sticky situation on the team benches. Get it? Sticky situation. Yeah, I got it. Colocar um moicano? Vou pensar, hein? Vou pensar, hein? Se eu pôr um moicano. Tem a gente nerd, você acredita? A gente nerd. Não, menino! Não, menino! Não, não, não. L1 e X. Só dançar com os caras me deixa em paz. É sério isso? Tem que ficar dançando pros caras me deixarem em paz. Ele quer ser punk? Certeza? Vão colar a bunda dos caras. Ah, claro, você vai ver o negócio indo do banco. Você vai sentar, certo. Beleza. Você vai sentar no banco, tem um monte de coisa indo do banco. Beleza, vou lá sentar lá. Uhum. Bizarro. Ai, Jesus Cristo. Calma, tio, calma, tio, calma, tio, calma, tio, calma, tio, calma, tio. Esperar o tio Sedley. Pois é, né, pirata? Quem não vê, né? Não, eu nem comento. Cut the crap, Melvin. It was sort of funny the first 20 times, but it's getting old now. Scatter them over the football field. all right. Fale bolinhas de gude pelo campo. Também caí. Eu joguei e eu mesmo caí na minha, da minha. Ai! Eu mesmo caí, você viu? É no campo de futebol. Ah, tá. Bem que eu achei estranho depois que eu vi o X lá na frente, Daniel. Espera aí, tem uma coisa errada, Maggie. Não é aqui, Maggie. É lá no X. Acontece, acontece. Eu mesmo caio nas minhas maracutaias. Eu mesmo caí nas minhas armadilhas, piratinha. Você viu só? Meu Deus.
Agent Poole. Olha o zíper desse moleque, eu não aguento, cara. Is it quit messing around before I lose my patience and hurt you? No, but it'll do. Okay, here's the deal. The jocks keep their game sports drink in a cooler. Go urinate in it. Enhance it if you will. Salve, salve, noob! Cavalo de quê? Cavalo de chapéu? E aí, noob, como é que você tá, meu amigo? Suavidade. Ótima sexta-feira pra você, hein, noob? Tamo juntão, hein? Ih, tem que fazer a dancinha da vaca pra eles. Nós não para. O mais engraçado é o som da vaca. Quero saber de onde é que sai esse som de vaca aí. Eita, ele mijou ali, véi. É do ginásio. Tá, poxa, menor. Moleque é muito bagunceiro. Então, Daniel. Oh my god. My gosh. Cara, bebeu mijo, velho. Que doido, cara. Ah, me solta aí, irmão. Meu Deus do céu. Hey, Jimmy. Nice outfit. Yeah, I know. Shows off my figure, doesn't it? But enough about me. How do I mess up those jocks? Straight to business. Gente, vou fechar a live às 3 horas, beleza? Hoje à noite nós temos God of War novamente. Será que hoje eu zero God of War? Meu Deus do céu. Se eu zerar o God of War, já abro o God 2, tá? Pra gente poder jogar o God 2. Boa tarde, Renato! Como você tá, meu amigo? Suavidade! Ótima sexta-feira pra você, viu? Deus abençoe sua tarde, seu final de semana. Seja incrível aí. Yes! Consegui! Caraca, essa missão foi bem complexa, hein, Daniel? Cheia de coisa pra fazer. Oh, it's that little squirt Hopkins. Yeah, that squirt Hopkins. You're dead, Hopkins. Yeah, dead, Hopkins. Why don't you stop repeating everything he says and get on with it? Ih, agora eu tenho que fugir desses caras, eu acho. Ai, como é que
Como é que esguia? É bolinha? Tô bem triste em certas coisas. Você percebeu que vai ser sua... Ô, Jorge! Fica tranquilo, Jorge. Acontece. Que bonitinho. Você vai ficar com saudade dos seus parentes? Ô, meu Deus do céu. Caraca! Não posso bater nesses caras aqui, não? Não posso bater nesses caras aqui, não? É difícil, hein, Daniel? Caralho. Valeu, Jorge. Fica com Deus, meu amigo. Bom descanso pra você aí. Boa tarde pra você e pros seus familiares, viu? Com Deus aí. Ai, caraca. Perto deles. Meu Deus do céu. Sai, Jimmy, daí, Jimmy, pelo amor de Deus. Jimmy, levanta. Levanta, Jimmy. Cara. Virei um boneco aqui, cara. Meu Deus do céu. Bater nele? Ai, sério que tem mais, cara? Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu, minha vida. Ai, eu não consigo.
estragar minha vida. Peguei a vida bem na hora. É sério que eu joguei errado? É sério? Realmente, Jimmy, yes! I'm king of the school! Oh, you beat them all in front of everybody! Thanks for your help, Petey. Oh, this is gonna be great! So here I am, suddenly the king of the school. I never meant for things to turn out this way. I just wanted to control a couple of psycho kids and be left alone. But now I guess I'm certainly going to live the good life. Capítulo 5, gente. Hey, merece um corte americano. Hi, Jimmy. Yo, what's up, brother? Hey, Jack. So I'm like, yo, it's Jimmy. Oh, funny, man. Yo, man. Todo mundo cresceu, menos o Jimmy. O Jimmy ainda tá com cara de crianção. Hey, Jimmy. Boys, that's all I got to say. Passei de primeira, Daniel. Ai, minha voidinha. Por quê? That's great. Just don't turn into a jerk. How could I? Hey, baby. How you doing? Como assim, ô? Ô, Elinha, você colocou ali, ai, minha voidinha, ai, minha vida? Que eu falei, ai, minha vida? Ele tava quase morrendo, né? Coitado dele. Man, you're bringing me down. Come on, let's go milk this thing for all it's worth. We might even find you a girl. Salve, Ângico. E aí, meu amigo, tudo bem? Obrigadão pela presença, Ângico. Tamo junto, hein? Clinger! E aí, Clinger, como é que você tá? Bem-vindo, meu amigo. Tá de boa, Clinger? Trabalhando muito aí? Como é que tá aí no seu trabalho? Manda abração pra sua mulher, pros seus amigos do trabalho. Que vocês tenham uma ótima sexta-feira abençoada. Ótimo final de semana também. Bora que hoje é dia de comer pizza, hein? Ah, eu não posso comer pizza. Vou só ficar vendo vocês comer pizza hoje. Tudo bem também, Ângico. Tá chovendo? Aqui também tava chovendo bastante. O YouTube bugou pra mim. Sim, eu tava na sua live ontem. Eu até deixei um comentário. Aí... Daí eu vi o Seijuro falando que tava bugado. Daí eu fui abrir live uma hora também. Não consegui. Aí 1:30 eu consegui abrir a live. Aí rodou de boa. Mas eu comentei na sua live, eu acho. Sim, já até respondi, mas acho que você havia saído, abriu sua live. Ou isso, ou se não, porque o chat tava bugado mesmo, tava bugado pra todo mundo, não conseguia comentar. Esse jogo é legal, né, Clinger? Daniel de Deus, tem que lá salvar Daniel, não salvei rápido, tire uma foto. Olha sim. Tem que ser 3 fotos. Tem que ser 3 fotos, pelo que eu entendi. Pelo que tá marcando ali, na verdade, né? Well, if they want to
Aftershock, I'll give it to them. Aparece mais vezes? Pode deixar, meu amigo. Tá uma correria. Quando tiver tempinho, eu vou indo no canal de vocês. Quando chegar notificações também, eu vou indo lá. Eu joguei The Wowers. Não, nunca joguei The Wowers. É sobre o que, The Wowers? Acho que eu podia fazer um jogo do Chaves na vila. O quê? Podiam fazer. Ah, sim. Podiam. Ainda tem comando eu? Não tem comando eu ainda. Ainda não, eu tirei o comando. Tava virando bagunça esse negócio de comando aqui. Acredita? Acabei tirando. Peraí, pra onde que eu tenho que ir mesmo? Se esconda nas arquibancadas. Arquibancadas? Qual arquibancadas? Ah, eu acho que ela é em... É aqui, ó. Que é lá em cima na arquibancada. Sim, meu amigo, sim, sim. Tava uma bagunça aqui, você não tem ideia. Ei, como é que eu escondo aqui? Uai? Como que faz pra esconder? Ah, não é aqui não? Ah, lá no outro, eu acho. Uai? Não entendi nada. Uai, é aqui sim, gente. Tá, eu entrei. Só deixar pra todo mundo virar bagunça. Vira porque, tipo... Tava uma bagunça. Nem sei como que eu te digo isso, meu amigo. Sei que tava uma bagunça aqui. Tá, não é aqui. É do outro lado. Ah, tá. Não sabia que tinha essa parte aqui, ó. Agora que eu vi. Não vi que tinha essa parte. De gangue? Não conheço esse jogo. Tirei uma foto do Mauricinho. Chega o Mauricinho. Eu consigo pular daqui de cima? Esse que é o meu medo, pular e morrer. Não, não morri. Caralho, como é que eu vou seguir ele? Não, tio, me solta, pelo amor de Deus, tio. Tô numa missão impossível aqui. Solta, me solta, me solta. Ai, cara, é sério? Como é que eu vou ali? Caralho, como é que eu vou ali? Ah, mano, é sério? Como é que eu vou ali? Tá, poxa, hein, menor. Vou curtir bastante. Ué. É na outra árvore? Ah, é uma árvore? Será que se eu subir aqui eu consigo, Daniel? Eu acredito que eu na banana ontem. Você viu? Tirei uma foto. Você viu só ontem? Ontem eu falei... Nossa, mano. Leve as fotos para... Ontem foi muita cagada as coisas ontem, mano. Meu Deus do céu. Eu falei as coisas muito sem querer. Depois que eu falei... Meu Deus do céu, o que eu tô falando aqui?
Gostaria de ser seu moderador. Oh, meu amigo. Eu tenho os limites de moderadores aqui, sabe? Já tá tudo completo. Os meninos que são moderadores aqui já me ajudam demais. Aí, tipo assim, eu não fico colocando mais gente. Tem um monte de gente que queria ser moderador mesmo. Mas já tenho 4 moderadores aqui. E eles super, super me ajudam. Sabe? Estão sempre presentes. Todas as lives estão aí. Então, não sinto necessidade de pôr mais moderador, entendeu? Mas obrigada aí por querer ser moderador. Se algum dia eu precisar, eu te falo, tá bom? What? You took pictures? And to think I trusted you, Hattrick? You're fired. But I... Perdi, vou ver o replay dessa live. Qual live, Ari? Qual live? Do God of War de ontem? Hoje tem mais God of War. Uhul! Consegui! Gente, então é isso. Eu vim tentar salvar o jogo, gente. Vou finalizando a live por aqui. Agradecer já de coração todo mundo que colocou a gente. Hoje à noite a gente se encontra às 11 horas da noite com o God of War 1. A gente tá zerando ele aqui no canal. Agradecer já todo mundo aí pela presença de sempre. Vocês são incríveis. Hoje eu zero God. Será, Daniel? Tem que passar pelo Ares, né? Será que eu consigo derrotar ele? Me falaram que é difícil. Mas é isso, gente. Deixa eu entrar aqui. É, agradecer a todo mundo aí de coração que colocou a gente. Que vocês tenham uma sexta-feira magnífica, maravilhosa, abençoada. E ótimo final de semana também. Deixa eu fechar aqui. Desligar. Ok. Desligado com sucesso. Então é isso, meus amores. Eita, tá aparecendo a bagunça da minha sala aqui, ó. Agradecer a vocês de coração pela presença de sempre. Mega, amanhã vou tentar assistir sua live. Então, amanhã, live, o Clinger, é garantida às 11 horas da noite, tá? É de tarde, eu não tenho certeza se eu vou fazer live. Tá bom? Não tenho certeza se eu vou fazer live de tarde, mas se eu fizer, só vocês ficarem de olho. Eu deixo programado pra vocês sempre, né? Eu deixo programado os horários aí, vocês ficam de olho na programação. E se eu for fazer live de tarde, vai ser 1 ou 2 horas da tarde, mas não tenho certeza. E é isso, gente. Hoje à noite a gente se encontra às 11 horas aqui no canal com God of War 1. Se a gente zerar, a gente já vai pro God of War 2, tá bom? E agradecer a todo mundo de coração aí que ficou com a gente. Tamo junto. Deixa eu ver quem tá aqui. Valeu, Ângico, Ari, Daniel, Elian, Klinger e todo mundo mais que tiver aí, que eu não consigo ver o nome de todo mundo que tá aí. Deus abençoe vocês, ótima tarde pra vocês. Beijinho no coração de todo mundo. E a gente se encontra às 11 horas. Tchau, tchau, gente. Beijo, beijo, beijo. Até mais. Around your soul, with no control, you come.